acompanha a cabeça. Já tem marmita, já é um saco pronto. Placa de última volta para o Frigidoro. Placa de última volta para o Família.
fechou. Olha, só que o seu principal papel final vai cair na lateral da sua bola. Gols! Levamente, de novo. Olha só, Fabinho, como vem pra cima da curva. Bom, Fabinho, mudou. Fabinho, vamos ver. A placa de última bola. Já vem pra bater, pra segurar os primeiros. Flavinho vem a 0,35. Está fazendo patriculada também.